Às vezes acho que não vivo, apenas sobrevivo. Me faz elementos, diz que acorda os mortos vivos. Estão matando os nossos ex e nem sabem os motivos. Estão... Vai, puxa. Pode puxar? Ó, é assim, ó. Vou chamar dois MCs pra chegar improvisando. Um vai sair intacto e o outro sai sangrando. Chamar dois MCs pra chegar improvisando. Um vai sair intacto e o outro sai sangrando. Da hora. Mas é do já foi pra cima já. É ele. Hoje é o Skrill que chega improvisando. Um sai intacto, o outro sai sangrando. Já o PH, ele sai cagando. Dois versos. Ó, pode ir pá. Mano, a sua ideia aqui não procede. Eu não saio cagando, mas eu te mato a sangue frio. E olha que eu nem sou papel higiênico, neve. Aê, pega o trocadilho e nessa rima tu te aniquilo. Sai sangrando, esse é o assunto. Você nem sangra, ô diabo, você é o defunto. Ó, tá ligado, mas aí na improvisação, cê tá ligado, é tipo aposentação. Eu vou chegando na improvisação, já provo o PH que você é mó cuzão. Mas tá ligado, em mim você não rela, você tá tão sangue frio que vai ver você congela. Cala a boca, você não tem nem argumento. Eu não relo em você, parceiro, porque eu te afeto com meus pensamentos. Aê! Você é muito fraco. E o Riva nem vou atacar porque ele é um... É desse jeito, então se liga, tio. Você sai com 3 pontos e esses pontos é tudo frio. Tipo, você tá ligado, um pinguim. Eu faço meu verso e depois fumo do green. E tá ligado, eu nem escuto Felipe Rett. É 3 pontos, corto sua cabeça e jogo um basquete. Mas tá ligado, eu te mato, eu já chego e te mato com essa cara de rato. Você fala de mercado, na batida eu sou genuíno. Não é ponto frio, você paga pau pra argentino. Aê, mercado, seu bosta. Cê tá ligado que eu ganhei no rap, já faço as apostas. É basquete, tá ligado, é sem stress. Não é basquete, vacilão, eu sou batida do jazz. Ó, tá ligado aí, bagulho vai sair. Algum aqui da... Vai sair alguém daqui sangrento. Ali tá atenção, mas aí vocês não tá atento. Vamos botar consciência. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Squill. Barulhos, barulhos pro PH. Riva! Meu Deus do céu, velho. Vocês têm hora que é demais. PH já tá. Alto. Barulhos, barulhos, Squill! Acho que foi? Acho que o grito do PH foi igual, parça. Segura no chão. Barulhos, barulhos pro Squill! Tá com barulhos, barulhos pro Riva! Riva e PH, Squill, não foi não. Pra mim foi. Pode pedir, parceiro. Suave, segura aí, segura aí. Calma, mano. Mano, tá achando que foi injusto. Calma, calma. Mano, tá achando que foi injusto. Não vou. Foi espesso pra cá. Não, mano, não vou dormir com espesso na consciência, não. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Squill. Por favor. Uma. É isso. Duas. Três. Quatro. Quatro mãos pro Squill. Não, mano, eu vou passar uma vez só, velho. Quatro mãos. PH. Levanta uma mão e segura pro PH. Ah, você não pode falar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. É isso. Levanta uma mão e segura. Pro Riva. Pede uma pro Riva, pede uma pro Riva. Beleza, valeu, irmão. Valeu. Chora não, bebê. Nossa, aí, rapaziada. Passa energia aí, não. Foco na batalha mesmo, truta. Eu quero ver, eu quero ver. Sangue! Eu quero ver, eu quero ver. Sangue! Uou! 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 Aí, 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 aí. Você tá todo de rosa. Segundo round é a nega. Pantera cor de rosa, eu sou pantera negra, ó. Cê tá ligado, tipo na batida funk. E eu sou o quê? Funk soul, funk soul. Mano, na sessão. Na verdade você é pantera negra, porque hoje, mano, contra mim tá na própria escuridão. Aê! Vai segurando que é assim. Na próxima rima eu te mato, mano, e já causa até o seu fim. Manei, tá ligado? Minha rima que tá esboça. Cê tá ligado, tipo Vingadores, Vingardio Laviosa. Tá ligado, irmão? Cê tá ligado?
pode entrar em contradição. Não, mano, não é vingar de lave louça. É porque a sua mamãe tá pedindo, então vingar de lave louça. Aê! Uou! É isso daí, mano. Eu vou vivendo o meu corre e não falo dos outros. Lavei a louça, minha mãe soltou um real pra comprar cigarro solto, tá ligado? Sagacidade, só porque minha coroa é humildade. Tá ligado, mano, que nesse beat eu encaixo. De rap bom agora, mano, cê tá ligado que já tá até de encaixo. Mano, eu chego mandando um agora nessa rima, cê não chega e rima à toa. Mano, você falou até que ela solta um real, então faz favor, solta uma rima boa. Tá ligado, minha rima não é versículo, cê encaixa não, tipo um quadrado num círculo. Eu minto e você é contradição, palhaço igual um circo. Eu não sou contradição, mano, na sessão te mato agora porque aqui você é vacilão. Cê tá ligado, mano, na rima cê não assemelha, e você é mais contraditório do que as rosas sendo vermelha. Uou! Tem rosa vermelha, preta. Ah, verdade. Isso que é contradição. Barulho, isso que é contradição, caralho. É, segura. Foco na votação. Rosa de todas as coisas. Existe rosa de várias cores, mas a gente tem outro moleque que dizer. Foi bom. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Riva. Uou! Segura. Pega! Uou! Levanta uma mão e segura pro Riva, por favor. É isso, vou ter que contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze mãos, Riva. Levanta uma mão e segura pro PH. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, é isso, PH, próxima fase.